Você insiste em procurar respostas do jeito mais barulhento possível. Força a mente, aperta o peito, puxa pensamentos para todos os lados, mas algumas respostas não aparecem quando você procura. Aparecem quando você para. A água agitada não reflete nada. É só quando ela acalma que tudo fica claro. Não é falta de resposta, é excesso de ruído. Curta, siga e compartilhe. Alguém hoje está gritando por dentro, quando tudo o que precisa é silêncio.